Nesta primeira aula sobre teoria da relatividade geral, nós vamos seguir o livro de John Dirk Waleka, Introduction to General Relativity. E nós começamos descrevendo um problema relativamente simples, que é o problema de uma partícula sobre uma superfície bidimensional. Façamos um diagrama descrevendo esta situação. Eu vou colocar aqui eixos cartesianos, x, y, z. Vamos colocar aqui um pedaço da nossa superfície e digamos que em um determinado ponto desta superfície encontra-se nossa partícula. A posição desta partícula pode ser descrita por um vetor posição que vai da origem do nosso sistema de coordenadas até a partícula. Vamos chamar este vetor posição de S. Façamos algumas suposições. Vamos supor que sobre esta partícula não existe nenhuma outra força além da força de vínculo, ou seja, a força que mantém a partícula sobre a superfície. Apesar de que a partícula tenha uma posição que possa ser especificada perfeitamente pelo vetor posição S, ou seja, por suas três componentes, é mais conveniente especificar tal posição usando somente duas coordenadas. Para isso, nós vamos desenhar tais linhas coordenadas sobre a superfície, digamos que sejam estas aqui. Digamos que estas sejam as linhas coordenadas Q1 e estas aqui as linhas coordenadas Q2. Ou seja, a posição da partícula é especificada por par de números Q1 e Q2. A razão para nós colocarmos os índices na parte superior do nosso Q vai ficar clara mais tarde. Nós faremos agora outra suposição. Vamos supor que esta superfície é suficientemente suave de modo a admitir em cada ponto um plano tangente. Vamos desenhar este plano tangente agora. Vamos chamar nossa superfície de M e o nosso plano tangente vamos chamar de T. Vamos supor que este é o ponto em que a nossa partícula está, digamos que é o ponto P. Então, este aqui é o plano tangente ao ponto P sobre a superfície. Vamos chamá-lo de TP, de M. Vamos agora considerar um deslocamento infinitesimal da nossa partícula. Ou seja, se novamente eu tenho coordenadas aqui Q1 e Q2, vamos supor que a partícula se move de uma particular posição Q1, Q2 para uma posição Q1 mais um delta Q1, Q2 mais um delta Q2. Vamos fazer com que esse delta seja bem pequeno, de modo que estes deslocamentos possam ser considerados como acontecendo sobre o plano tangente. Para que isso fique mais claro, nós vamos mostrar como isso acontece neste desenho. Vamos supor que a partícula saiu do ponto P e veio até este ponto que está aqui. Vamos supor que as coordenadas eram inicialmente Q2 aqui e Q1. E depois, neste ponto, passaram a ser Q1 mais delta Q1 e depois aqui Q2 mais delta Q2. Houve então o deslocamento resultante que eu vou indicar aqui. Esse deslocamento vetorial eu vou denotar por ds, porque relativamente ao vetor posição, este aqui era o vetor posição S, e este aqui agora é o vetor posição S mais um delta S.
Eu escrevi aqui delta, identifiquei com D, né? Eu não estou sendo muito formal aqui. Eu estou dizendo que esta variação S vai ser denotada por um diferencial ds. Como agora nós estamos trabalhando sobre o plano tangente, valem todas as leis da álgebra linear que nós aprendemos já a desenvolver sobre um plano. Vamos desenhar novamente esta figura para que ela fique mais limpa. O que nós devemos fazer agora é determinar uma base para o nosso plano tangente. Se nós tivermos uma base, qualquer deslocamento da partícula que está no ponto P poderá ser especificado por um vetor escrito em termos de vetores desta base. A princípio, quaisquer dois vetores linearmente independentes sobre o plano tangente são suficientes. Mas existe uma escolha natural. Nós podemos fazer uma escolha associada ao nosso sistema de coordenadas. Notemos que, pelo ponto P, que é o ponto que pertence tanto à superfície M quanto ao nosso plano tangente, passa uma linha coordenada, digamos aqui, Q2. E também passa uma outra linha coordenada, Q1. Uma escolha natural para nossos vetores de base são vetores tangentes a estas linhas coordenadas neste ponto. Vamos chamar este vetor aqui de E2 e este vetor E1. Vamos agora determinar estes vetores tangentes E1 e E2. Notemos o seguinte: a superfície M pode ser caracterizada pelo vetor posição S como uma função das coordenadas Q1 e Q2. S é o vetor posição. Vamos desenhar aqui relativamente aos eixos cartesianos X, Y e Z, por exemplo. Portanto, uma variação infinitesimal deste vetor posição deve ser dada por ds, a diferencial total, ds é a derivada parcial do vetor s com relação a q1 dq1, mais a derivada parcial do vetor s com relação a q2 dq2. Certamente, estas quantidades que estão aqui, estes vetores, são exatamente os vetores tangentes às linhas coordenadas Q1 e Q2, respectivamente. Ou seja, eu posso escolher estes vetores aqui como os vetores E1 e E2 sobre o plano tangente. Em outras palavras, eu posso escrever o deslocamento infinitesimal como E1 dQ1 mais E2 dQ2. O quadrado deste deslocamento pode ser escrito da seguinte maneira: é o produto escalar de ds por ds, ou seja, é o produto escalar deste termo por ele mesmo. Isto pode ser reescrito da seguinte maneira: ds2 é E1 escalar E1 dq1 ao quadrado mais E1 escalar E2 dq1 dq2 mais e2 por e1 dq2 dq1 e finalmente e2 por e2 dq2 ao quadrado. De maneira mais compacta, eu posso reescrever esta expressão da seguinte maneira: somatório de i e j de 1 até 2 de ei escalar ej dqi dqj. Usando a chamada convenção de Einstein, eu simplesmente posso omitir este somatório, subentendendo que índices repetidos sempre se somam. Ou seja, isto é igual a EI escalar EJ DQI DQJ. Entendendo que estes índices repetidos IJ somam-se. A este produto escalar, nós daremos o nome GJ. E a matriz com componentes GJ é chamada matriz métrica.
Notemos que, como o produto escalar comuta, os elementos da matriz métrica são simétricos. Vamos então reescrever o chamado elemento de linha da seguinte maneira: GIJ DQI DQJ. Nós veremos mais adiante que as componentes GIJ da matriz métrica, que em geral são funções das coordenadas, desempenham um papel fundamental na caracterização da geometria da superfície. Nós veremos também que há uma relação muito interessante entre geometria e dinâmica neste problema.